Tá passando. Ai, meu Deus, me ajeita, para de passar um pouquinho, please. Please, eu amo vocês. Vem aí, passe, vá. Passe, passe. Tá bom, vai mais pra lá, vai mais pra lá. Agora, agora, agora vai, agora vai. Vai, dona Maria, passe. Eita, vai peitar na piscina hoje, né, nega? Gosto. Simbora. One, two, three, four. Gosto. Gosto. Querida, gente, ai, eu tô tão linda. Our hills are alive with the sound of music, with songs they have sung for a thousand years. Tô amando, gente. Se eu falar um babado pra vocês, hoje eu estou aqui na estação Recife. Gosto atrás de respostas para uma pesquisa, assim, babadeira. Vocês sabiam, tipo assim, tem uma universidade que é Massachusetts, Massachusetts, eu sei que é Massachusetts, Massachusetts. Essa universidade fez uma pesquisa babadeira que dizia o seguinte, que aquelas pessoas, só respirar. Pessoas que tem uma barriguinha assim, meio saliente, uma barriguinha um pouco grande, uma barriguinha fora do normal. Mona, Diago, viu, mano? É um bucho triste mesmo, um barrigudo que você olha assim, mulher, tá as grávidas de gêmeos, é menino, isso já virou cirrose. Pronto. Essas pessoas, elas tendem a ser assim, um pouco mais, como é que eu poderia dizer, preguiçosas. Não diga. É, Mona, sabia disso não? Não. Pois é, eu também não. A pesquisa, ela fala, quem tem mais de 100, sem desse babado aqui da largura. É o 100 aqui, ó. Deixa eu botar. Mona, acho que eu errei. Errei não, aqui, aqui, ó. Você coloca aqui, quem tem mais de 100 já é considerado um barrigudo. Oh. O meu do 98, tá tudo numa boa, querido. Que mentira! Entra em detalhes agora, não é verdade? Então é o seguinte, vamos atrás dessas pessoas. Olha, vem cá, me dá um abraço. Gosto. Como é teu nome, gata? Me conta. Shirley. Shirley. Repita comigo, tem que ter um babado no nome. Diga Shirley. Shirley. Olha pra lá, de repente comigo, 2, 3 e... Shirley. Menina, que cola babado é esse? Tu ganhou ou foi tu comprou? Ganhei do meu namorado. Eita, tá podendo, mano. Assim, mano, aquelas pessoas que são meio buçudinhas, elas tendem... Nem a gente. Mano, é de águia, viu, mano? Eu tô boa, viu? Já não sei a senhora, mas eu estou ótima. Mas a gente vai descobrir. Um pequeno quiz. Qual é a comida que o frango mais gosta? Da espiga. Da espiga do? Do milho. Gosto. Pessoas que têm uma barriguinha assim, meia saliente, elas... Não é que tem uma barriguinha um pouco... grande. Minha barriga. Mano, eu não tô dizendo nada, mano. Eu tô dizendo que foi a pesquisa que a universidade fez, entendesse? Então, essas pessoas que têm uma barriguinha assim, meio saliente, elas tendem a ser um pouco mais preguiçosas. Nunca no Brasil, minha filha. Nunca. Quem falou isso tá mentindo, viu? Olha aí, querida. Olha aí, ó. A verdade nua e crua. Quem falou? Então, mano, mas foi uma universidade, né, que falou um negócio desse. Mas vem cá, tu se acha preguiçosa? Claro que não. Trabalhadeira, né, Ninha? Trabalhadeira e pagadora dos meus impostos. Eita, que babado! Teu marido, ele tem uma barriguinha assim, saliente. Também, tudo lá em casa assim, ó. Tudo da barriguinha saliente. Tem, ele é família fértil. Eita, desgraçada. Arrasou, mana. Vem cá, mas a senhora é a rainha da sua casa, a senhora é a rainha das barrigudas. E eu tenho alguém pior que a senhora? É pior não, a gente fala melhor. É triste, né? Tô catando que a sua barriguinha deve ter mais de 100 de largura. Ah, pois vamos ver. Vamos ver, né, querida? Porque a pesquisa, ela diz que... Tu gosta?
Gosto não. Pagando de doida, né, mana? Porque sabe que vai ver. É. Aí tem que fazer a louca, né, mana? A Sandy, eu tava ali falando e, tipo... É que eu fico tão... tão assim... Eu perco a concentração quando eu vejo um barrigudinho, sabe? Ai! É... Eu poderia ver sua barriguinha? Pode. Agô! É o que, querida? Ah, tia querida. Um beijo pra mim mesma. Um beijo pra você. Um beijo. Diga assim, um beijo pra mim mesma. Maneiro, pra você. Um beijo pra você. Pra mim mesmo? Maneiro. Diga, um beijo pra mim mesma. Maneiro. Ai! E como é o teu marido? Meu marido é lindo, maravilhoso e gostoso. E não é? Eita, bicha. Olha. Assim, como é a barriguinha dele? Tem ela meia saliente? É igual a minha. É. Oh, sério, mana? Na hora do pega pra capar, dá tudo certinho. Eita, mas mana, vem cá. O que tu acha? Chega lá. Não. Com certeza. Chega mesmo? Sem dúvidas. Tá bom, chega. Chega, né? Chega. Então chega. Assim, chega, se ela disse que chega, chega. Ai, gosto. Sim, mano, a pesquisa diz... Ó. Isso aqui é dos outros. A pesquisa diz que quem tem mais de 100 de largura é considerado barrigudo. Então vamos ver agora. Eita, vamos lá, né, mana? Tira a bolsa, mana. Bora lá, mana, hora da verdade. Segura o microfone, vá, que eu vou medir. Se quiser ir mandando um beijo, tá? Aproveita o momento. Olha isso, Brasil! 99! Oh. Querida! A senhora se salvou, viu, mana? Por causa de 1%. Hã? Por causa de 10%. Não. É, eu acho. É 1%, não, mano? Não. É 1 centímetro, mulher! Gosto, agora aquele gosto babadeiro na cama, vocês ir? Gosto! Mana, bora medir tua cintura pra ver quanto... Menino, olha aqui, já tá perto, bora lá! Calma, bora lá, calma, pronto! Aqui mesmo, mano! Aqui, mana, deu 130! Mulher, vem cá que o negócio agora é sério! Mulher! Ó, escuta, tu viste quanto deu, tu viste quanto deu? Tu viste quanto deu? 130. Nem me deu a barriga, tu me deu o estômago, menino. Menino, é barriga porque tem que medir em dois em cima, dois em cima do umbigo. The hills are alive with the sound of music. With songs they have sung. Tô parecendo o quê? Você tá parecendo uma periquita. Ai, eu tô massa, bora voar, mana. Chama de rolinha, filho. Querida, também adoro. Vamos ver se ele tem mais de 100. Vamos ver quanto deu aqui no amigo. Deu 94. Eita. Gosto do 94. Não é considerado barrigudo. Deixa eu falar. Que pena. Mas ó, não é considerado, mas tá muito bom, viu? Aham. Eu posso agora só pra dar aquela, entendeu? Pra ficar na mente do amigo aqui. Posso ver? Nada, deixa pra lá, esquece. Menina, é só uma brechinha. Mostra, mostra. Mostra, mostra, mostra. A gente quer ver, mostra. Eita, gosto. Ai, gente, onde é que tá os barrigudos desse Recife, né, menina? Que eu não encontro nada. Eu, barriguda, tô insulta, menino. Oxe, mas meu Deus. Menino! Que bicho é essa, hein? Achou? Achou? Ah. Achou não? Achei! Quem não fala, Deus não ouve! Olha! Posso tocar? Devagarinho. Tá certo. Como? Sem força pra não machucar. Tá certo. Ai, gente!
Que barriga é essa? Como é teu nome, amigo, que eu tomei? Como? Glebson é casado? É casado. Glebson, olha, Glebson é um pacote completo. A gente tem o barrigudinho e ainda tem o money ali, ó. Vem cá, Glebson. Eita. Glebson, sabe, eu tenho um fetiche com dinheiro e barriga, sabia? É, eu também, eu tenho mais pro dinheiro. É o teu fetiche, o que importa é o meu, Glebson. Agora vem cá, Glebson. Segura aqui o microfone, hein? Não, melhor o microfone. Segura aqui, Glebson. Gente, olha. Ai. Segura aqui, Glebson. Glebson, eu posso ver tua barriga? Vai, Glebson. Um pouquinho. Calma, cadê? Deixa eu ver, calma. Posso levantar? Pode, levanta. Eita. Vai, Glebson, mais um pouco. Ai, Brasil.